O Tribunal de Justiça do Ceará, em parceria com a Polícia Militar, Guarda Municipal e entidades privadas, criou o programa Paz no Lar para acolher mulheres que sofrem violência doméstica. A ação busca, além de proteger a vítima, dar suporte emocional e ajudar na independência financeira dessas mulheres. A reportagem é de Pamela Lemos. A gente brigava bastante, brigava muito, e ele sempre muito ciumento, sempre muito possessivo, machista, né? E aí ele disse que se eu me separasse dele, ele ia se suicidar, se matar, ia acabar com tudo. Eu tava trabalhando e ele veio com cena de ciúme, né? Porque eu tinha que trabalhar, ele disse que eu não tava trabalhando, tava com outro homem. Aí nesse dia ele me jogou em cima da janela, aí ele fez sangue em mim, né? E foi que eu denunciei ele. O caminho até a denúncia não é fácil. Francisca Marques e a dona de casa, que pediu para não ser identificada, estão entre as muitas mulheres que passam décadas sofrendo violência doméstica antes de procurar ajuda. Em Maracanaú, na região metropolitana de Fortaleza, elas recebem acompanhamento diferenciado desde o momento em que chegam à delegacia, onde um psicólogo ou assistente social realiza a aplicação do formulário de avaliação de risco, disponível no sistema Proteção na Medida, desenvolvido pelo Tribunal de Justiça do Ceará. O formulário é impresso e anexado a toda a papelada que vai compor a documentação dessa suposta vítima. No caso, o BO propriamente dito, o pedido de medida protetiva, nos casos em que há solicitação de abrigamento. Em Maracanaú, quando a justiça concede uma medida protetiva, a mulher passa a receber a visita do juiz e da equipe psicossocial. Posso entrar? Pode, fica à vontade. Tudo bom? A ideia de ir à casa das vítimas é o diferencial do projeto Paz no Lar, que foi criado em junho de 2015 pela juíza Janaína Marques e nos últimos 7 anos tem à frente o juiz César Morel. A premissa básica, na verdade, do projeto é justamente inverter essa procura. É o judiciário que procura saber da vítima, entender o contexto de violência doméstica e a partir desse entendimento decidir da melhor forma. Então, de certa forma, é uma garantia de efetividade dessas medidas, que essas medidas realmente elas têm uma eficácia e garante que, no caso de descumprimento, a delegacia atue no sentido de investigar, eventualmente pedir uma prisão do violador, né, do agressor. A iniciativa da Justiça também realiza acompanhamento psicológico das mulheres, promove doação de cestas básicas e roupas, além de encaminhamento para atividades de lazer, esporte, capacitação profissional e inclusão no mercado de trabalho. Nós temos também trabalhado a empregabilidade. Uma mulher que sofre violência doméstica, se ela tiver a independência financeira dela, ela tem mais facilidade e mais condições de sair desse ciclo. Aos 44 anos, Francisca Marques, que apareceu no começo dessa reportagem, é uma das mulheres que buscam essa independência financeira. Eu passei 23 anos com o pai das minhas filhas, né, com meu ex-marido, e eu nunca trabalhei fora, ele nunca permitiu. Né? Então, agora eu estou tentando reconstruir a minha vida profissional. Estou tentando me recolocar no mercado de trabalho e o projeto está me dando essa oportunidade, né? Outro eixo de atuação do projeto é voltado aos homens, com a promoção de grupos reflexivos para evitar novos casos de violência doméstica. O objetivo principal do grupo reflexivo é potencializar processos de conscientização e principalmente mudanças de atitude. Ao ultrapassar os muros do fórum, o projeto Paz no Lar se alinha à Agenda 2030 da Organização das Nações Unidas, mais especificamente aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável 5, que trata da promoção da igualdade de gênero e empoderamento de meninas e mulheres, e 16, voltado à paz, justiça e instituições eficazes. Há uma dívida social com as mulheres. E quando o judiciário se apercebe disso e busca equacionar e equilibrar essa dívida que nós temos, as decisões passam a ser mais importantes e impactar mais na vida das vítimas.